Got me falling right back. Fala, rapaziada, beleza? Aqui quem fala é o Lucas e hoje, rapaziada, vamos fazer o bike check dessa belezinha, dessa Monarch, muito antiga. Eu não sei o nome dela, mano. Mi Bike, sei lá o que é, mas é uma Monarch. Então, rapaziada, já chega dando like, inscrevendo no canal pra ter mais vídeos. Então, rapaziada, ó, começar o bike check. Quadro Monarch, Mi Bike. Usaram Raição Cubo, não tenho ideia. Pneu também, não sei, porque eu não falo nada no pneu. Freio desse brake é garfo da Monarch, mesmo eu acho, que é a mesma cor. Mesa não tem marca, então não tem marca. Passador Shimano. Esse aqui é da Monarch, ó, porque tem o mesmo símbolo do quadro aqui, ó. Eu acho que não dá pra ver, mas tem o mesmo símbolo do quadro aqui. Então acho que é a marca do quadro. Canote não tem marca. Banco Célia Royal. Pé de vela, não sei. Pedal, não sei. Roda de trás, mesma coisa que a da frente. Freio brake. Relação Shimano Turning. Rapaziada, Shimano Turning. Já mostro pra vocês. Pronto, só virei ela pra mostrar o outro lado. Aqui. Shimano Turning. Pra uma bike de uns 26 anos. Ter Shimano Turning, cara, e é de fábrica. Pra quem não sabe, essa bike aqui é do meu pai. Ele não mexeu nada nela. Tá novinha. Só trocou o banco dela só. A única coisa que fez. Tudo original. Então, eu sei que o vídeo foi curto, mas bike check da bike antigona. Tava esquecendo. Caixa de direção, não tenho ideia. Rapaziada, é mais um vídeo zoeira, né? E então, deixa o like se gostou, se inscreve no canal. Valeu, falou e fui!